Oh, we're just about ready once we get the word to launch. In a few minutes now, we should be over the trench. Skipper, I know this is none of my business, but I sure don't like the idea of you going down there alone. Don't worry, Chief. I'm sure there's not much risk. I hope not, sir. Give me a hand with Dr. Braddock here, will you, please? Obrigado, senhores. Eu posso ir sozinho agora. Tudo pronto, doutor? Está quase. Só precisamos agora da autorização do almirante Nelson lá no Instituto. Aqui está a lista que me deu, Dr. Braddock. Encontrará tudo aí. Ótimo. Excelente. Bom trabalho, chefe. Obrigado. Agora, Capitão Crane, sente necessidade de mais algum esclarecimento? Aparentemente não há muito o que fazer, exceto ir com o sino até lá ao fundo da fossa e retornar para cá. Mantendo um constante contato comigo, isso é vital. Preciso saber o que sente em cada momento da descida e subida. Sim, senhor. Lembre-se, não irá respirar esse ar comum. Essa atmosfera artificial agirá contra os efeitos da tremenda pressão dessa profundidade. Sim, senhor, compreendo. Ao voltar, poderá sair do sino sem sofrer nenhum segundo de descompressão. Pois, se der certo, como diz, doutor, revolucionará os procedimentos de mergulho. Oh, não tenho dúvidas que funcione. Devotei muitos anos a isso. Esse teste é uma mera formalidade, algo para dramatizar os seus efeitos. Capitão, aqui é Morton. Sim, Chip. Estamos sobre a fossa e recebemos ordens do almirante Nelson para prosseguir. Muito bem. Faça a parada total e nós vamos descer. Sim, senhor. Parada total, manter calado. Para baixar, chefe. Pode tocar. Tudo bem até agora. Está tudo preto lá fora. Não é possível qualquer observação visual. Capitão, você está agora abaixo de 11.400 metros. A pressão é enorme. Como se sente? Espantoso. Não há sensação de pressão nenhuma. Ótimo. Está abaixo de 12 mil agora. Estará no fundo num minuto. Eu diria que atingi o fundo. Sinto-me ótimo. Ainda não há efeitos. Está no fundo. Inverta o kit. Bora trazer aqui. Já o estamos trazendo, capitão. Nenhum efeito ainda? Capitão. Capitão, está me ouvindo? Ele não responde. Capitão. Capitão, responda. Capitão! Traga-o depressa. Do Brasil apresenta Viagem ao Fundo do Mar. Estrelando Richard Beza. E David Hudson. Versão brasileira AIC Sampaio. Homem-Fera. Ator com...
convidado Lawrence Montel. Travem o sino. Senhor, o que foi? Não me diga aqui. Estou ótimo, doutor. Por que você não me respondeu? Respondi toda vez que chamou. Não na atenção. Do momento em que começamos a estalo, houve só o silêncio. Por quê? É estranho. Não consigo me lembrar. Precisa lembrar-se, pense. Bem, o sino tocou o fundo e começou a subir. Lembro-me de ter dito ao micro que estava bem, que não havia efeitos. Depois disso, o sino entrou no barco. Como se sente agora? Não há nenhuma dor interna? Bem, se fala de câimbras, eu estou bem, não sinto nada. Ótimo. Porém, quero que vá à enfermaria para o doutor examiná-lo. Isso não será necessário, doutor. Eu já disse e repito, não há nenhum efeito posterior. Mas ainda quero que vá. Disse ao almirante Nelson que transmitiria todos os dados médicos a ele logo após esse mergulho. Muito bem, doutor. Eu vou. Como é que estou, doutor? Pela regra, você devia estar com caso de embolia. Mas não está. Essa atmosfera do Maradoc é uma coisa maravilhosa. Então eu estou bem, né? Pronto para outra. Não vejo razões médicas para não fazer um outro mergulho amanhã. E o aparente desmaio que eu tive? Está inclinado a considerá-lo como amnésia temporária induzida pela histéria. Histéria? É a expressão médica. Ela faz coisas estranhas, como provam as pernas de Brado. O que há com suas pernas? Sua paralisia também foi histéria induzida. Se bem que não temporária, infelizmente. Ele fez sua primeira experiência com a nova atmosfera. E saiu dela como você o vê agora. Está no registro médico. Então acha que há alguma propriedade nessa atmosfera? Algo que pode produzir histéria? Oh, não. Ela foi bem analisada lá no instituto. E este é apenas mais um caso de coincidência médica. Vemos isso frequentemente. Está bem. Você é o médico. Se o almirante der permissão, amanhã eu vou fazer outro mergulho. Certo. Estamos parados na superfície há 2 dias. Muito bem. Alguma ordem para mim? Não. Ficaremos nestas coordenadas esta noite. Amanhã, logo cedo, farei outro mergulho experimental. Isso. Sente-se bem depois do primeiro? Sinto-me ótimo. Por quê? Só perguntei. O ordenante acabou de bater o diário. Quero assiná-lo. Você tinha um motivo para perguntar como é que eu ia. Qual era? Nada, eu só achei que estava com um pouco de olheiras, foi só. Ah, nunca me senti melhor. Estou um pouco cansado apenas. Dormir umas 8 horas é o que eu preciso. Por que não vai agora? Sim, acho que vou. Thank you.
Maria, aqui é o capitão. Doutor, venha à minha cabine imediatamente, sim? Aqui é Brevas, capitão. Posso ajudá-lo? Doutor, o que está fazendo aí embaixo? Eu faço um relatório médico para o instituto. Eu preciso ver o médico agora, neste momento. Ele desceu ao depósito da enfermaria. Por que não vem para cá? Talvez ele volte até que chegue aqui. Irei em seguida. Já sabe o que é? Não é nada para ficar alarmado. Mas o que é? A primeira experiência que eu fiz com a atmosfera produziu um efeito semelhante em mim. Acabou sendo uma desordem nervosa bastante rara. Descanso é a melhor cura. Desaparecerá rapidamente, como foi comigo. Bem, eu vou esperar o doutor. Talvez ele queira receitar algo. Não há nada a receitar. Se eu fosse você, eu iria para a cama. Desaparecerá até amanhã. Mas, me sentiria melhor se ele desse uma olhada. Confia em mim, capitão. Eu sei o que digo. Fiz um relatório completo disso e enviarei a Nelson no instituto. Agora me faça um favor. Vá para cá. Não, bem, se acha que é melhor... Tenho absoluta certeza. Boa noite. Boa noite. Obrigado. Que assinasse o diário antes de... Tudo bem, senhor? Sim. Tem certeza? Eu estou bem. Saia daqui e deixe-me em paz. Sim, senhor. Capitão, eu só preciso da assinatura... Quer ir embora? Thank you.
Kowalski, é você? Responda, Kowalski. Sala de circuitos. Plantão eletricista, vá à sala de circuitos, acelerado. Fogo na sala de circuitos, fogo na sala de circuitos. Sinto muito, Dr. Braddock. Estamos ocupados agora. Estou vendo. E qual é o problema? Fogo elétrico na sala de circuitos. Isso é perigoso? É, sim, senhor. Estou aguardando um relatório. Estamos imersos. Não reduzirá um pouco o perigo? Torna mais fácil limpar a fumaça da nave assim que apagarmos o fogo. Se nós apagarmos. Entendo. Com licença, eu preciso localizar o capitão. Capitão Crane, está me ouvindo? Ele está cansado, comandante. Eu sugeria deixá-lo dormir. Eu não sei, mas saberemos logo mais. Já estão atrás dele. Você está bem? Mais ou menos. Eu gostaria de dizer o mesmo do equipamento de rádio. Quanto tempo levará para que funcione de novo? Pelo jeito das coisas, umas 24 horas. Com muita sorte. Muito bem, ao trabalho. Já foi dominado. Muito bem, quais os danos estimados? Pequeno, senhor. Terminaremos os reparos em uma hora. Ótimo, prossigam. Sim, senhor. Onde vai, comandante? Saber por que o capitão Crane não respondeu ao meu chamado. Agora vamos começar tudo de novo, Kowalski. Você disse que o fogo começou quando uma espécie de fera o atacou, certo? Sim, senhor. Pois bem, descreva. Não é tão fácil assim, senhor.
Era uma horrível espécie de fera. E estava usando um uniforme. Que espécie de uniforme? Era igual ao seu, senhor. Isso mesmo. Eu vi quando acabou com o nosso rádio, mas era um uniforme de oficial. Isso não faz nenhum sentido. Bem aqui, capitão. Ouvi o barulho, voltei correndo e o vi inclinado sobre o rapaz. Naturalmente, eu tentei capturá-lo, mas era demais para mim. O que lembro em seguida é estar deitado no convés, bem aqui. Como vai o homem, chefe? Bem, ferido. Estou aguardando informes do médico agora. Chefe, a descrição de Kowalski combina com o que viu, hã? Sim, senhor. Exceto, talvez, no tamanho. O que há com ele? Bem, senhor, eu diria que ele teria, no mínimo, talvez 2,5 metros, talvez mais. Por isso não pude enfrentá-lo. Não importa o tamanho da fera, importa como pôde sair do barco. Sei lá, o que sei é que tivemos uma turma de busca andando a noite toda. Seja o que for e para onde foi, não está no barco agora. Aposto meu cargo nisso. Capitão Crane. Capitão Crane. É o médico. O que é que há, doutor? Lamento informar, senhor. Perdi o meu paciente. Eu lamento ouvir isso. Descerei breve para tratar dos detalhes. Muito bem, senhor. Esse nosso visitante é um assassino a sangue frio. Se o virem novamente, atirem para matar. Só espero vê-lo primeiro. Vou para a enfermaria. Estou tentando há 20 minutos fazer contato com o civil. A central de comunicações teve sorte? Uhum. Está bem, está bem. Tentarei de novo. Instituto Nelson chamando o civil. Responda, sim? Civil, aqui é Nelson. Estão me ouvindo? Responda. Nelson. Você... tem absoluta certeza dessa análise? Uhum. Entendo. Mas ainda não consegui falar com o civil e não posso deixar Crane fazer outro mergulho. Por isso irei até lá no subvoador. Mande pôr o antídoto a bordo imediatamente. Parada total. Parada total, certo. Manter flutuação neutra. Sim, senhor. Sala de mísseis. Sala de mísseis. Estamos parados bem por cima da fossa. Podem descer o sino. Sim, senhor. Senhor. Prontos para lançamento. Os mesmos procedimentos de antes? Exatamente os mesmos. Fiquem em contato todo o tempo. Não há notícias do almirante? Receio que não. Eu assumo total responsabilidade pelo mergulho. Vamos prosseguir. Muito bem, acho que não adianta atrasá-lo. Podem baixar. Sim, senhor. Pode baixar, aqui. Sim, senhor. Subvoador ao civil. Subvoador ao civil, responda, sim. Sparks. Para o caso de poder receber e não transmitir, atenção. O capitão.
Capitão Crane não deve fazer outro mergulho. É questão de vida ou morte. Repito, o Capitão Crane não deve fazer outro mergulho. Até aqui tudo bem. A descida está igualzinha à primeira. Quanto mais descemos, mais escurecem as águas. Eu informarei de novo em 5 minutos. Ele está quase no fundo. Senhor Morton. Tudo bem aqui embaixo? Ah, sim, senhor. Só que... Só o quê? Bem, senhor, eu acho que não devia ter deixado mergulhar, isto é, sem aprovação do almirante. Eu penso a mesma coisa, mas o capitão deu a ordem, não eu. Sim, senhor, eu sei, mas com o rádio quebrado, como sabemos o que pensam em Santa Bárbara? Nós sabemos, é claro. Oh, comandante. Quanto tempo faz que não ouve o Capitão Crane? Desde a hora que ele marcou. Quando é que ele vai chamar de novo? Para ser franco, já está um pouco atrasado. Porém, isso é bastante compreensível. As reações são lentas a tais profundidades. Está preocupado, comandante? Estou. E continuarei assim até ele estar a bordo sem pós-efeitos. Suas preocupações vão terminar. O capitão estará seguro a bordo de novo em 15 minutos. Eu espero que sim. Seu relatório está atrasado. Responda urgente. Capitão. Acertam defeito na comunicação. Pai, é o seguinte. Como ousa dar essa ordem? Quanto falta para o fundo? 4 braços. Continue descendo. Suspenda isso. Retorne o sino.
Não. Não, só mais uns metros. Preciso ter informação exata. A experiência tem que ser completa. Esqueça a experiência. Retorne o sino. Rápido, Ski. Tolo perderá o emprego por isso. E você também. Certo, mas depois que o capitão estiver a bordo. Senhor Morton, aqui é do controle. Morton falando. Senhor, nós temos o subvoador na tela do radar. Atenção para receber o subvoador. Já vou subir. Sim, senhor. Chefe, me avise assim que o capitão estiver a bordo. Sim, senhor. Que diabos há com o seu rádio? Já foi quebrado ontem à noite, senhor. Está sendo arrumado. E o Lee? Estará a bordo em alguns minutos. Estar a bordo? Sim, senhor. Ele fez o segundo mergulho hoje cedo. Com que autorização? Com a própria, senhor. Algo errado com ele, senhor? Eu o avisarei quando pelo. Envio a minha cabine assim que retornar, certo? Sim, senhor. Por que o senhor não manteve contato, capitão? Defeito no equipamento. Aí dentro precisa reparos. Providenciarei agora mesmo, senhor. Capitão, já voltou para a sala de mísseis? Eu acabo de chegar, Chip. E também o almirante. Voltou? E louco da vida. Quer ver em sua cabine acelerada. Ah, muito bem. Com licença, doutor. Você não podia fazer o segundo mergulho sem ordens minhas. Como capitão do barco, eu tinha todo o direito de fazer. Está bem, não vamos começar isso de novo. Após esse mergulho, o doutor lhe fez um exame? Não, recebi ordens de vir diretamente aqui. Pois daremos jeito nisso já já. Espera um momento. Maria. O que houve? Nada, eu estou bem. Está ferido. Tire o blusão. Já disse que estou bem. Isso não é brincadeira. Tire esse blusão. De bala. É melhor que saiba de tudo. Chip alvejou-me. Chip? Ele não sabia em que atirava. Procurava matar o que pensou ser uma fera. Uma fera selvagem. Eu. Bem, era exatamente do que eu tinha medo. Por quê? Sabia? Não, eu suspeitava. Nossa gente lá no instituto andou fazendo uns testes adicionais com a atmosfera de Braddock. E descobriu perigosíssimos efeitos. Como o que aconteceu comigo, não? E possivelmente até mais perigoso. Devíamos entender quando o próprio Braddock foi afetado na primeira experiência. E não tentou avisar-me, não fez coisa alguma. Com o rádio quebrado, cheguei aqui o mais rápido que pude. Foi merecido. Que nos céus você está falando? Matei um homem, almirante. Não lhe disseram? Não. Matei-o a sangue frio.
Fico repetindo que não era eu mesmo, estava sob uma espécie de maldição, mas isso não ajuda em nada. O fato continua, eu matei. Bem, seja o que for, não foi sua culpa. Foi devido à atmosfera de Braddock, mas há um antídoto. Não vamos perder tempo, em menos de uma hora ele será inútil. Ande, nós vamos até a enfermaria. Muito bem, capitão. Aí está. Obrigado, doutor. Põe a camisa, capitão. Agora, almirante, sobre essa vacina antídoto. Eu quero que a administre agora mesmo. O efeito é imediato. Se tiver alguma dúvida, foi cuidadosamente testada em nossos laboratórios. Estou certo disso. Toda essa conversa de antídotos significa, sem dúvida, que vai cancelar qualquer outro teste de minha atmosfera. Infelizmente, é isso mesmo que vou fazer. Em outras palavras, todo o meu trabalho, todos os meus anos de pesquisas, vai tudo por água abaixo. Não, nem tanto. Seu trabalho tem mérito, do contrário, não se importaria com ele em primeiro lugar. Mas requer mais, muito mais, antes de podermos arriscar outra vida humana. E se eu não estiver disposto a dar mais 5 anos de um trabalho exaustivo? Bem, isso é com o senhor, não é? Muito bem, almirante. Vamos acabar com isso. Aqui é Nelson. Está aí, Chip. Falando, Morton. Sou em um alerta geral. Lee Crane está fora de si, solto no barco. Lee Crane? Não há tempo para explicar. Escute. Ele só pode ser reconhecido por causa do uniforme. Quero que o capturem ileso. Não usem balas. Usem cargas tranquilizantes. Mas tenham cuidado. É extremamente perigoso. Agora prossigo. Sim, senhor. Isso foi horrível. O que houve com ele? Está ferido? Não, não, não. Eu estou bem. E quanto ao antídoto? A menos que apliquemos em Lee em menos de uma hora, será inútil. Mantenha a seringa à mão. Espere meu chamado. Acreditar que foi ele quem quase nos matou ontem. Eu não sei de você, mas eu dei uma boa olhada no bicho antes que me atacasse. Não podia ser o capitão. Mas o almirante diz que é. É o bastante para mim. Olha só. Ele passou por aqui.
sei. Estava aqui quando saí. Então saiu quando distraí. Mas como? Ele não podia andar no barco em cadeira de rodas sem ajuda. Cada passagem no corredor tem uma soleira alta. Sim, é verdade. Muito estranho, você não diria? Estranho. É inexplicável. Ora, eu não iria tão longe. Há uma excelente explicação. Atenção, geral. É o almirante. O capitão Crane ainda está solto. E é vital que seja capturado nos próximos 30 minutos. Senão, será muito tarde para salvar minha vida. Todos os homens em serviços não específicos devem juntar-se à busca. Estarei em minha cabine. Qualquer informação deverá ser dirigida lá para mim. E por que tudo isso? Eu não sei, mas eu não gosto. Com o barco em perigo, por que é que ele quer ficar sozinho na cabine? E por que é que irradia para todo o barco? Sei lá. Mas o almirante geralmente tem um bom motivo para tudo o que faz. É, e espero que desta vez não seja exceção. Ter me matado, não é? Quer ver em quem atirou? Ande, vá ver. Vamos. Como sabia? Você disse-me. De várias maneiras. Quando deu um tiro em mim no corredor, eu vi que não podia ser Crane. Naquelas condições, não seguraria uma arma. E você, preso a uma cadeira de rodas, não poderia ir tão longe em um submarino. Foi muito esperto, almirante. Tive sua ajuda. Quando saiu da enfermaria sem assistência, ficou bem óbvio que não podia ser aleijado. Um tripulante foi morto quando Lee teve o primeiro ataque. Estou muito interessado em saber onde você estava essa hora. Descobrirá cedo ou tarde. Haverá uma acusação de morte contra mim, é claro. Mas claro, matou o tripulante. Oi? Por quê, Braddock? Por quê? Eu fui aleijado uns tempos. Resultado da primeira experiência. Então eu... Apareceram os outros sintomas. Como li? Sim. Eu tinha que achar um meio de me curar. E procurei um ser humano para trabalhar. E Crane foi sua cobaia. Tê-lo ia matar. Se já não matou. Ou teria achado uma cura para nós dois. Mas agora é tarde. Morte, desgraça, ruína. Fez um bom trabalho comigo. Aqui na sala de mísseis. Vamos entrar agora. Ótimo, estou indo para aí. Sim, senhor. Muito bem, ele travou a porta. Pode queimar. O sino desapareceu. Hélio lançou. Vamos! Estará de volta em menos de um minuto. Há algo errado. Diminua isso. Emergência, lançamento imediato.
tenho uma chance com ele, por isso, capriche bem. Veja, chefe. Um pedaço do cabo seguindo o sino. Pegue. Uhum. Vamos lá. Peguei isso. Vocês coloquem-no a bordo. Acertamos os tranquilizantes, senhor. Ótimo. Quero ser descido no mínimo a 10 mil metros. Almirante, não se arrisque. A mesma coisa pode lhe acontecer. Eu não vou usar a atmosfera de Braddock. É nossa única chance de salvar a vida de Crane. Nós já passamos do prazo para o antídoto. Se injetar aqui, vai matá-lo. Oh, almirante, eu não entendo. É apenas uma teoria, mas tem que dar certo. Eu vou aplicar a injeção debaixo de uma enorme pressão. Lembre-se, no mínimo 10 mil metros. Sim, senhor, 10 mil metros. Depois nós lutaremos. Dez mil metros, almirante. Thank you.